Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Oktel U18, então bora pro vídeo. O U18 é fabricado pela Oktel e roda Android 7.0. Ele vai ser lançado dia 28 de fevereiro de 2018 e o link da pré-venda tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 5.85 polegadas, de resolução 1512x720, possui a tecnologia IPS, nenhum tipo de proteção na tela, e o PPI é 286. Ele possui o MT6750T, fabricado pela MediaTek, de 8 núcleos, 4 de 1.5, 4 de 1.0 GHz. A GPU é a Mali-T860MP2. Sua câmera traseira, fabricada pela Sony, frontal pela Omnivision. Traseira possui 16 megapixels com uma auxiliar D5 e a frontal 8 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira possui o flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 4 GB de RAM do tipo DDR3 numa frequência de 833 MHz, memória interna 64 GB expansível até 128. Ele possui aquele velho esquema da baia híbrida, ou você coloca dois chips, ou você coloca um chip e um cartão microSD para expandir a memória, Bluetooth ao 4.2, Wi-Fi ou ABGN 2.4 e 5 GHz, possui GPS a GPS GLONASS, 4G que funciona no Brasil e entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro e o biométrico. Ele possui uma bateria de 4.000 mAh, fabricada pela Oktel, com entrada de energia de 5V 2A, possui o quick charger e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em alumínio, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores preto, azul e ouro, e um peso de 213 gramas. Chegamos então no preço, prós e contras. A começar pelo valor, está sendo encontrado por R$ 550 nos links da descrição e também no primeiro comentário. Bem, seus dois primeiros prós podem ser reduzidos a um, que é seu processador e sua memória RAM. O MT6750T, acompanhado de 4 GB de RAM, é uma das melhores opções custo-benefício que nós temos no momento, já que ele consegue ter desempenho e também ter a memória RAM para acompanhar o desempenho do processador. E para quem tem pouca memória RAM no celular, sabe que conforme você vai usando durante o dia, o celular vai ficando pesado, demora para abrir as coisas, tem que reiniciar, enfim. Com 4 GB de RAM isso não acontece. Logo em seguida, seu armazenamento. Tem muita gente que fala que 128 é o ideal, mas eu ainda continuo com a minha opinião, que 64 GB para um usuário comum, que claro, não vai baixar 15 filmes no celular, que vai apenas usar aplicativos, enfim, 64 dá e sobra, além do mais que ele tem expansão SD disponível. Bateria, ele possui 4.000 mAh de bateria, dura bastante, já que o processador é o MT6750T, então você vai ter uma boa autonomia de bateria. Suas câmeras também, a traseira fabricada pela Sony, a frontal pela Omnivision, vai te garantir boas fotos e também boas gravações. Os contras dele, ele não tem entrada de fone de ouvido, mas isso dá para você pular, digamos assim, usando um fone Bluetooth ou um fone diretamente Type-C. Eu vou deixar duas opções de fones aqui na descrição para você dar uma olhada. E também não tem proteção na tela, o que pode ser meio chato. Eu recomendo que você compre película e capinha para esse celular. É só você comprar, não vai dar nem 20 reais as duas e vai ajudar bastante na proteção da tela do seu smartphone. Mas então é isso. Você compraria o Oktel U18? Deixa aí no card, sim ou não. E também responde nos comentários e vai lembrar que o link dele tá na descrição e também no primeiro comentário, junto com a recomendação de fones de ouvido que eu vou deixar aí para vocês, já que ele não tem entrada P2 para fone. Mas então é isso. Se você gostou do preview do Oktel U18, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreve. Vai lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. Bem, o link tá na descrição, mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.